fazer aquela pescaria que tem na Ilha do Frade, aquele pontozinho top. Olha aí, galera, a placa que tem aqui, ó. Hoje tá com o cara que tá cheio de pescador aqui. Aquele cara ali é o homem do baiacu. Esse cara pega os baiacu tudo da área aí, ó. Esse aí é sinistro. E aí, galerinha, beleza? Surfcast capixaba na área. Galera, para quem não me conhece, me chamo Emerson Valadão, sou professor de educação física e amante de uma boa pescaria. Tomei um puxão de orelha de um inscrito, do meu amigo Josiel, Rota da Pesca. Ele tem um canal top, galera. Me deu aquele puxão de orelha e falou para mim apresentar, né? Você sabia quem eu sou, galerinha? Vamos para a parte boa. Hoje tô fazendo uma pescaria aqui, ó, na Ilha do Frade, daquele ponto luxo. Hoje tá lotado aqui. O tempo tá meio feio hoje aqui em Vitória, tá com vento sul muito forte. Ó, espero sair uma coisa para mostrar para vocês, hein? Valeu! Aí, galerinha! Primeiro do dia, primeiro arremesso, primeiro peixe, hein? Vamos ver se é peixe também, né? Olha lá. Nossa senhora! Essa aqui vai pra vida, hein? Pequenininho. Aí, galera. Top! E aí, galera? Vamos pra mais um! Vamos por mais um peixinho. Que será? Que peixe que será agora? Que será? Peixe que será agora? E aí, carapicu? Aí, ó, mais um berezinho. Top!
Esse vai pra vida, hein? Aí, galera. Esse aqui vai pra vida, hein? Lá, hein? Ó. Foi! E aí, galerinha? Dois arremessos, dois peixes. Por causa de quê? Olha aí, ó. Aquele camarão, lameirão. Top! Aonde se encontra esse camarão top, lameirão e outras iscas? Só com meu amigo Thales. O cara só tem isca de qualidade. Vou deixar a descrição do vídeo, o telefone dele e só entrar em contato com ele, que é sucesso, dá certo. Valeu! Aí, galera, acho que tem um peixinho bom aqui agora, hein? Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá, tá lá, um parguinho pena, aí galera, um parguinho pena, aê, tá que fim, parguinho pena, top, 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 top. Aí galera, aí ó, o que que eu utilizo, que eu faço com a isca, corto um pedacinho bem pequenininho, vem com estilete aqui, ó, e faço um filezinho e coloco no anzol lá, é tiro na queda, peixe vem com força. Lembrando, galera, o ideal é ter camarão fresco, mais fresco possível. Essa dica aí, ó, muito boa, hein? Galera, vamos para mais um peixinho aqui, hein? Vamos ver aqui, hein? Quem será? Vamos ver que será aqui, galera. Olha lá. Tem peixinho aqui, hein? Tem peixinho, hein? É. Parguinho em pena aí, galera. Aí, ó. Que pargo pena luxo. Aí, galerinha. Vou pôr mais um peixinho. Tô achando que é outro pargo pena. Vamos ver o que será. O que será? O que será? Que serazinho? Pargo peninha de novo. Tá lá, ó. Sirioba. Aí, ó. Que luxo. Aí, galera. Peixinho aqui, hein? Ó, tá com cara de ser o Barana Rato. Aí, vamos ver o que que é, galera. Um tamanhozinho grandinho esse aqui, hein? Aham. Olha lá, ó. Não é não. Joga. Ciobinha luxo. Aí, galera. Aí, galera. Como que tá cheio aqui hoje, ó. Pescador ali, o matador de baiacu, ó. O cara ali é bom. Esperando ele tirar um baiacu aí pra me filmar aí. Tá na hora, hein? Tá na hora. Já passou da hora. Já. Aí,
Olha que visual top, galera. Visual luxo. Tô nessa aqui, ó. Terça-feira, dia 31 de agosto de 2021. Tô feliz demais. Meu canal tá engrenando, tá melhorando. Tô procurando fazer umas pescarias top pra vocês, galera. Aqui tá luxo, luxo, luxo. Acompanha aí, que eu tenho certeza que vai sair mais peixe pra mostrar pra vocês, hein? Valeu! E aí? É? Não, não é não? Pô, não é não. Valeu! E aí, galera? Olha o berezinho aqui, hein? Esse é um berezinho meio grande, eu acho, hein? Vamos ver aqui o que que é, hein? Vamos ver o que que é. Em cima não é, a pernada de baixo. Vamos ver o que que é. Aí. Olha que bonita, galera. Que top, ó. Ó. E galera, é um peixinho bom, hein? Vamos ver, galera, o que que é. Vamos ver, galera, o que que é. Vamos ver o que que é. Quem será? De baixo, hein? De baixo, hein? De baixo. O baranda rato! Barana. Aí, ó. Que luxo. Aí, galera, vamos para mais um. Vamos ver aqui o que que é. O que que é? Vamos ver o que que é. O que que é? É de baixo, hein? Olha lá, já tô vendo. Vamos ver o que que é. Aí, ó. Que top. Aí, ó. Peixinho. É o tamanhozinho. Aí, ó. Pequenininho. Esse vai pra vida, galera. Uhul. Lá, galera. Peixinho meio grandinho aqui, hein. Será que é? Vamos ver. O que que é? Olha o pargo. Pargo pena em cima. Aí, galera. Olha o tamanho do pargo. Aí, ó. Aê. Galera, vamos com mais um. Vamos com mais um. Vamos com mais um. Que será? Será? Berezinho. Berezinho. Aqui, ó. Berezinho.
Ó, vai pra vida, hein? Aí, ó. Galera, vai pra vida, hein? Sorte o peixe pequeno, hein? Vai lá, hein? E aí, meus amigos, pescaria de hoje, tá saindo uns peixinhos maneiros. Tô com material ali ainda, a isquinha tá acabando, mas olha aqui, galera, deu pra dar uns berezinhos aqui, ó. Deu pra pegar uns berezinhos aqui, ó. E aí, ó. Berezinho, chegar em casa, vou limpar, vou fazer aquele frito top de linha. Galera, queria agradecer meu amigo Tarles mais uma vez pela isca. Pô, a isca dele é muito boa, boa, boa. Galera, pode comprar que dá resultado. Curte aí, ó, um pouco mais aí desse visual aqui, ó, da Ilha do Frade. Não canso de falar, mas esse local aqui é top. Olha a minha varinha ali, ó. Acho que tem peixinho ali já, ó. Vamos ver se tem peixe. Vou dar uma puxadinha aqui, ó. Acompanha aí, galera. Vamos ver se é peixe mesmo, hein. Vamos ver, hein. Peixe não, galera. Topar de novo aí, hein? Valeu! E aí, galerinha, beleza? Vou finalizar a pescaria de hoje nessa terça-feira aqui na Ilha do Frade. Pessoal, queria fazer um agradecimento pro meu amigo Flávio Osken. Ele conserta murinete aqui, varinha. E da manutenção. Ele fez um serviço na minha varinha da Rapala. Trocou o passador, ficou top, galera. Ó, recomendo. Vocês que é da grande da região aqui de Vitória, da Grande Vitória, dá moral pro cara lá. O cara top de linha. Vou deixar um telefone dele na descrição do vídeo, hein? Aí, ó. Vamos dar uma olhadinha aqui. Marézinha tá seca aqui hoje. Rapaz, galera, aqui é top demais, olha. Que luxo, hein? Vou finalizar o vídeo de hoje, galera. O vídeo foi esse. Foi feito com carinho. Galera, queria agradecer primeiramente a Deus por estar vivo, tá aproveitando mais um dia de vida nesse local maravilhoso. E agradecer a todos os inscritos do canal. Se você não for inscrito, galera, dá aquela moral lá pra gente lá. Faz aquela inscrição, não deixe de comentar, compartilhar com seus amigos e deixar aquele like. Valeu, galera. Tenha uma boa tarde, boa noite, um bom dia. Até a próxima. Valeu! Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love